142 presenze, 43 gol. È il bottino di Francesco Tavano con la maglia dell'Empoli. L'attaccante di Caserta, adesso in forza al Livorno, potrebbe presto tornare all'antico e quindi rivestire la maglia della squadra del presidente Fabrizio Corsi. Nei giorni scorsi c'è stato un sondaggio e se il calciatore dovesse decidere di indursi in vinteggio, la pista diventerebbe più che percorribile e così la società toscana potrebbe nuovamente accogliere uno dei calciatori che ha più divertito la platea empolese negli ultimi anni. La notizia è riportata dal sito internet Tutto Mercato Web in forma del tutto esclusiva ed è stata riportata nuovamente dal Tirreno negli ultimi giorni. Vedremo cosa succederà. Intanto noi ci gustiamo le immagini di Tavano con la maglia azzurra qualche stagione fa. Chi canta e enobrece dà prazer. Esporte, esporte, una razão para viver. Eterno símbolo de orgulho é o pavilhão, listras pretas e vermelhas com leão, erguendo o imponente, o imortal escudo, mostrando a gente que o esporte é tudo, que a vida tem de belo oferecer, esporte, esporte, uma razão para viver. Gerações e corações fazendo a história, são campeões e emoções descendo a glória. Do bravo leão da ilha, esporte é obsessão, que faz bater mais forte o coração. Torcida mais fiel não pode haver, esporte, esporte, uma razão para viver. Bolo de orgulho é o pavilhão, listras pretas e vermelhas com leão, erguendo o imponente, o imortal escudo, mostrando a gente que o esporte é tudo, que a vida tem de belo oferecer, esporte, esporte, uma razão para viver. Gerações e corações fazendo a história, são campeões e emoções descendo a glória. Do bravo leão da ilha, esporte é obsessão, que faz bater mais forte o coração. Torcida mais fiel não pode haver, esporte, esporte, uma razão para viver.